Thank you.
First the man who's the type to like slip prison pipe at night.
Para música clássica. Mais uma vez a música rompendo barreiras, né?
Yeah.
chegar e partir. São só dois lados da mesma viagem. O trem que chega é o meio da partida. Em todo mundo também despedida. Lá na porta dessa estação é a vida desse meu lugar. Todos. Espero que a noite tenha sido agradável a todos vocês. Vou até traduzir aqui para os nossos amigos aqui. Ah, I can translate. So, translating for our friends, our German friends, which
cannot listen to the speech. He is thanking everyone for this night, and we hope everybody is feeling the same way we are. Very happy, indeed. Okay. Okay. Então, antes de ir para a gente ir para a saideira, né? Se a gente chegou aqui, desce a saideira, né? Não. É, agradecimentos aqui. Beco das Garrafas, né? Esse lugar histórico, né? A gente pode ver aqui, tem fotos aqui de grandes nomes da nossa música, né? Tanto nacional quanto internacional, pisaram aqui nesse palco também. Então, sentimos também honrado estar aqui. O Liro Clube e a nossa produtora Luciana Mosaico. Muito obrigado. Né? Mais uma vez, para aparecer, o pessoal quiser procurar a gente no Instagram, Jazz Out Group, como nosso amigo Léo Brasolino, trompete Fulgeró, grande trompetista, o nosso multi-instrumentista, tanto. E podia ter tocado teclado também, bater, daí toca tudo aqui. Baixista André César. O nosso maestro, melhor tecladista do Rio de Janeiro e com certeza do Brasil, Jonas Duarte Xerã. A participação mais que especial dessa grande, pequena, notável, nova, Priscila Nogueira. O Romy Jupone aqui dentro do espaço, tá bom? Eu queria também agradecer, primeiramente, esse convite dessa banda maravilhosa. Eu queria pedir mais uma salva de palmas para Jazz Outcast. Queria agradecer a Lu por estar sempre movimentando como produtora todos esses encontros maravilhosos. E queria, a pedidos, deixar aqui para vocês o meu Instagram. Meu Instagram é petite, pequena, pepita. Uma pepita de ouro pequenininha, pois quando é ouro, não importa o tamanho, tim, deixo com vocês. Thank you.
Sai, sai, sai.